Viva sua vida, cuide da sua vida, que da minha vida cuido eu. Viva sua vida, cuide da sua vida, que da minha vida cuido eu. Não é você que faz a decisão por ninguém. Ser trans é ter uma vida, é ser um alguém. Não é você que manda no meu pensamento. Só entenda que cada um aqui tem o seu talento. Não é você que faz a decisão por ninguém. Ser trans é ter uma vida, é ser um alguém. Não é você que manda no meu pensamento. Só entenda. 90% delas estão na prostituição. Eu falo de uma realidade sem capacitação, sem estudos por motivos inúteis ou até banais. O preconceito e a violência nas ruas são reais. Não conseguem estudar e nem conseguem trabalhar. O preconceito existe, é sério, está em todo lugar. Eu falando de transfobia parece ser vitimismo. Se não é sua realidade, você mostra egocentrismo. Quanta notícia eu vejo falando mal dessas pessoas que nasceram, têm suas vidas, sabem que em algo são boas. Proselitismo, perseguição e toda essa invasão. Preencha todo o seu vazio com a sua ilusão. Se quiser falar em algo, fale psicológico. Só não venha me ensinar o que é um biológico. Só não venha me julgar e nem falar da minha vida. Pois eu entrei aqui, não é você que faz a minha saída, não. Segundo sites de pornografia, o Brasil é o país que mais consome filmes pornôs de mulheres trans e travestis. E também, segundo sites de estatísticas, o Brasil é o país que mais mata essa população. Transfobia mata, reflita, preconceito reflita, mata, reflita, ignorância reflita, mata, intolerância religiosa mata. Reflita, não, identidade de gênero é diferente de orientação sexual. O Brasil é um país que não ensina sexualidade, não ensina sobre identidade, gênero e a sua importância. Trans é ter uma vida, é ser um alguém. Viva sua vida, cuide da sua vida, que da minha vida.